Pessoal, tudo bem? Eu tô trazendo para vocês hoje o sapatinho galinha pintadinha, tá? Vou mostrar como eu fiz esse sapatinho aqui, tá bom? A base desse sapatinho eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Para vocês, tá bom? Então eu já tô com ele aqui pronto, tá? Eu só vou mostrar mesmo como que faz os olhinhos, a crista, eu trabalho aqui do lado, tá? Porque o sapatinho eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo, tá bom? Pra fazer o sapatinho, eu usei a linha Charme 21-24, que é esse azul aqui, tá? 21-24. Pra fazer a crista, eu usei aqui a linha 35-81. Pra fazer o biquinho, eu usei aqui a cor 12-89, tá? E usei aqui, olha, um botão desse daqui, mas você pode usar aí o que você achar melhor, tá bom? Também aqui, olha, é miçanga preta. Eu não sei o tamanho, mas aí vocês escolhem o tamanho que vocês vai achar melhor, tá? Que vocês gostar. Agulha. Eu fiz o sapatinho com a agulha 1.75. A base eu fiz com 1.75. O olho eu fiz com a 1.75. A crista eu fiz com a agulha 1.75. E o biquinho eu fiz com a agulha 2.5, tá? Pra colar os olhinhos, o biquinho aqui, eu usei essa cola aqui, ó. Mas vocês podem usar aí a cola que vocês achar melhor, tá bom? Eu vou iniciar, tesoura para arremate, tá? Eu vou iniciar com a linha vermelha, tá? Lembrando que o vídeo do sapatinho vai estar na descrição, tá bom? E a agulha 1.75. Aqui, olha. Tem cinco diminuição, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou vir na terceira, tá? Deixa eu só tirar esse negócio aqui e esse negócio aqui. Ó, eu vou vir na terceira diminuição aqui. Vou pegar a linha vermelha. E aqui, olha, eu vou prender ela. E vou subir 12 correntinhas, tá? Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Feito as 12 correntinhas, eu vou voltar no mesmo lugar que eu prendi e vou prender com um ponto baixo. Vou subir novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12 correntinhas, volto no mesmo lugar onde eu prendi, ó, e prendo novamente com um ponto baixo. Vou fazer 12 correntinhas de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Feito as 12 correntinhas, eu vou voltar no mesmo lugar aqui, vou prender com um ponto baixo. Tá? Prendi com um ponto baixo, eu faço uma correntinha, vou cortar, puxo aqui, aperto. Aí aqui, ó, atrás aqui, ó, fica assim. Aí eu vou vir aqui, eu vou pegar essa linha aqui, ó. Eu cortei, tá? E vou puxar pra cá. Deixa eu puxar direito, porque eu não puxei, ó. Acabou que não veio. Tá? Você pode fazer esse sapatinho com qualquer linha, tá? Esse daqui é o mesmo tamanho que eu... Vai estar na descrição do vídeo, tá? De 1 a 4. De 1 a 4 meses, tá bom? Ó. Puxa aqui. Dá uma apertadinha aqui, ó. E aqui a crista já tá pronta, tá? Ó. Aí aqui, olha, eu vou fazer essas manchinhas aqui, esses risquinhos aqui, tá? Vai ficar, olha, na carreira de baixo, aqui tá aquelas duas diminuição e meio ponto alto, um e dois pontos baixos aqui depois daquela diminuição. Vai ficar no segundo ponto baixo, tá? Linha
de crochê branca, que eu acho que eu esqueci de falar, tá? A linha de crochê aqui branca, charme também, tá? Aí vai ficar na segunda, aqui tá a primeira diminuição, a segunda diminuição em meio ponto alto, uma, duas, dois pontos baixos. Vai ficar embaixo dele aqui, ó, tá? Aí aqui eu faço assim, ó. Eu vou puxar aqui. Essa ponta de linha que fica lá pra dentro, se você quiser passar uma linha de cola tecido, pode ser, tá? Ó. Eu não tenho agora, mas eu vou comprar depois e vou estar passando, tá? Aí eu volto no mesmo lugar, ó. Ó. Aqui, firmo. Vou vir aqui no mesmo lugar, ó. Eu vou pular, ó. Um, dois, no segundo ponto alto, eu passo pra lá, ó. Ó. Aí eu vou vir aqui, ó, de cima para baixo, ou tanto faz, pode ser por aqui mesmo. E vou fazer a mesma coisa, tá? Ó. Volto no mesmo lugar. Aí eu vou vir aqui, ó, no terceiro ponto, né? Tem um aqui, ó, um, dois, em cima do terceiro ponto lá, ó. Aí eu vou fazer a mesma coisa, tá? Vou subir e vou voltar aqui no mesmo lugar, ó. Ó, aí fica assim a marquinha. Tá? E se você quiser um em cima da outra, depois é só arrumar aqui, ó. Que essa daqui não ficou, mas é só vir com a agulha assim, ó. Ó. E ajeitar aqui que ele fica bem arrumadinho, tá? Aí aqui é só arrematar. Se você quiser passar a cola, tá? Depois eu vou passar a cola aqui. Só dar uma apertadinha aqui, ó. Aí fazer do outro lado a mesma coisa. Tá? Depois do segundo meio ponto alto aqui no. Depois tem o segundo meio ponto alto e os dois pontos baixos. Vai ficar aqui, ó. Embaixo do segundo ponto baixo. Eu volto em cima. Ó, volta aqui embaixo, aí eu vou pular a mesma quantidade de lá do outro, eu vou pular aqui, ó, no terceiro ponto alto, ó, pulo um, dois, no terceiro eu entro. Ó. Aí eu vou pular novamente a mesma quantia aqui e faço a mesma coisa. Aí aqui é só arrematar do mesmo jeito aqui, tá? Passar a cola ou do jeito que você achar melhor. Esse daqui eu ainda não fiz os arremates, ó, ainda tem linha aqui, mas depois eu vou estar fazendo, ó. Para fazer o olhinho, eu vou pegar aqui a agulha 1.75 e a linha Charme na cor branca, tá? Eu vou fazer aqui o círculo mágico. Se você não souber fazer o círculo mágico, você pode estar fazendo cinco correntinhas, tá? Aqui eu vou apertar bem o ponto para o olho não ficar muito grande. Se o seu ponto for muito frouxo, aperta, porque senão vai ficar grande e não fica legal, né? Então, olha, aqui dentro vai ser 15 pontos altos.
tá? Então, eu fiz contando com as três correntinhas, tá? Então, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14. Eu peguei a linha cortada aqui, não percebi, mas é 15 pontos altos dentro do círculo mágico, tá? Então eu vou fazer aqui e volto. Então, olha, feitos os 15 pontos altos, puxa aqui a linha, tá? Eu puxei, esqueci de mostrar. Aí, olha, eu não prendo na terceira correntinha, tá? Eu prendo aqui, ó, no próximo ponto alto, com um ponto baixíssimo. Agora é só cortar. Eu pego aqui, ó, puxo aqui, passo essa linha aqui para trás aqui, ó. Essa linha aqui, ó, eu pego ela, vou vir aqui dentro desse furinho aqui e vou passar ela para frente. Aí aqui é só colocar a pérola aqui, ó, a bolinha, né? Olha, pegar a agulha, aí eu vou voltar no mesmo lugar. Aí aqui é só ajustar. Aqui eu amarro, tá? Se você achar que vai ficar grosseira, aí você faz de outra forma aí, do jeito que você já tem costume. Eu sempre amarro. Depois é só ajustar aqui e virar ela assim pra ficar certinho aqui, ó. Aí tá pronto aqui o olhinho, tá? Agora vai ser o bico, a linha amarela e a agulha 2,5. Quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Eu vou voltar na primeira correntinha e vou fazer aqui dois pontos altos. Deixa eu conferir. Isso, dois pontos altos. Feito aqui, olha, depois das correntinhas, né? Tem as quatro correntinhas, mais dois pontos altos, três correntinhas agora. Uma, duas, três. Eu vou vir aqui na primeira aqui, ó, e vou prender com um ponto baixíssimo. Cortar. Eu gosto de pegar assim, ó, viro aqui, passo essa linha aqui pra trás. Ó, passo aqui para trás. Aqui eu gosto só de cortar um pedaço assim, ó. Aí aqui eu vou passar a cola aqui em cima. E aqui vai colar essa parte aqui, ó, onde eu não amarrei, não fiz nada aqui, tá? Agora aqui eu vou só arrematar aqui alguns fios que eu não arrematei e volto. Então aqui, olha, para colocar o botão, eu vou vir aqui. Ó, no segundo ponto alto, com a mesma linha aqui que eu fiz o sapatinho. Ó, eu tô mostrando porque já teve pessoas perguntando como que faz, como que eu coloco, né? Então, olha, eu só amarro, tá? Pegar a linha aqui, ó, amarro, aperto bastante aqui. Umas três vezes, tá? Para não soltar mesmo. Aqui dentro, olha, para ele ficar firme aqui, olha, eu pego um saquinho, tá? E coloco aqui dentro pra
fazer a colagem aqui do olhinho, do bico. Para o sapatinho ficar duro, eu não passo nada, tá? Só a linha mesmo, já deixa ele firme. Se você não encontrar dessa linha Charme aqui na sua cidade, você pode estar usando a Iris, porque ela também deixa o sapatinho firme, tá? A Iris é da marca Supremo, tá, gente? Ó. Aí aqui é só moldar, né? Deixar bem arrumadinho aqui. E fazer a colagem aqui do olhinho. Eu passo bastante cola aqui. Depois que tiver seco, aí você dá uma abre aqui, tá? Caso ele tiver ficado assim meio fechadinho, aí depois que tiver seca a cola, é só ajeitar. Passo cola aqui, ó. Aí eu vou vir aqui no meio. Opa. Ó, aqui no meio aqui, ó. E coloco. Dá uma apertadinha aqui para ele ficar com o biquinho fino. Ó. Então, pessoal, é isso, olha. Depois aqui é só, quando secar, é só arrumar, tá? Olha. Então, o sapatinho fica assim, tá? Esse daqui ficou com a pérola torta, mas é porque eu vou esperar secar para depois eu arrumar para ficar igual esse, tá bom? Então, pessoal, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!